Salve, salve, rapaziada, GG Foot na área. Vídeo de hoje vamos conferir todas as novidades na atualização semanal. Bora lá, né? Pegando aqui nossas promoções e recompensa diária. Ganhamos aí um giro na box do Atalanta. E sobre aquele Lionel Messi e vamos começar aí. Começando com a campanha do Atalanta, onde você pode ver ali que embaixo você vai ganhar 3 giros. Jogadores Atalanta e vamos ganhar um preparador de treino e outro de habilidade, que é a chuteirinha, e o outro é aquele lá de posição, não é de treino não. Vamos lá, né? Vamos mostrar aqui jogadores. Vou começar aqui, ó. Essa box aqui que a gente vai ganhar 3 giros. O primeiro a gente ganhou ali com bônus de login e os outros dois é concluindo o evento que eu vou mostrar. Começando aqui com o Lookman. Jogador aí que vai pegar o overall 97. Junto com ele pegando 97, a gente tem que Teleari e temos também o De Rom, que é esse volante aqui. Agora pegando 96, a gente tem o Scalvini e tem também o Skimaz. Sinceramente, essa box aqui só vale a pena você girar o giro grátis, não vale a pena você girar nenhum pago, porque não achei tão interessante para gastar. Vamos lá. Falar agora sobre POTW, né, que é os melhores da semana. Vamos começar aqui com jogadores ímpeto. Ímpeto nessa semana a gente tem Bruno Fernandes, que vai pegar o overall 99. O jogador aí veio como CA, atacante pivô, bem versátil, uma carta interessante. Depois aí a gente tem talvez a última carta aí do Toni Kroos, que especial. Ele vai pegando o overall 100 dentro do clube com o ímpeto ativado. E por último a gente tem Alexandro com o ímpeto ativado, vai pegar 96. Alexandro aí joga de zagueiro lateral esquerdo MLE. Agora aqui vamos falar sobre outros jogadores. Deixa eu ordenar aqui por posição. Começando aqui com o goleiro, a gente tem Ter Stegen, vai pegar o overall 99, bem interessante. Depois a gente tem aqui Stephens, que vai pegar o overall 94. Agora vindo aqui para lateral esquerda, a gente tem Nuno Mendes, que vai pegar o overall 97. Vindo aqui como MLD, também joga como lateral direito. A gente tem o Marcos Llorente, também pega 97. Agora na ponta esquerda, a gente tem Nico Willis, que vai pegar 99. E depois a gente tem 3CA. Primeiro o Niang, que pega 93. O Icardi, que vai pegar 97. E o Giroud aí, um cartinho de despedida, que pega também o overall 97. E outra box aqui que o Konami mandou é o Showtime da J-League, onde você precisa ativar o ímpeto desses jogadores. É necessário você colocar mais de 20 jogadores na mesma liga. Então vamos só falar aqui, né? Sinceramente, eu não acho uma box que vale tanta pena, apesar de ter menos jogadores para girar, né? Uma box com 100. Mas aqui esse jogador vai pegar o overall 98, 98 aqui também, 100, o Thiago Santana e depois 98. Não achei tão interessante não, por você ter que montar um time da J League. Vamos voltar aqui, né? E vamos falar sobre, cadê, eventos. Vamos lá. Começando aqui com eventos contra IA. Primeiro evento aqui, a gente tem um evento de desafio flexível. Você vai escolher a dificuldade aí para você ganhar o tanto de EP. Você concluindo o desafio 1, você ganha 20 mil de programa de treino. E o desafio 2, você vai ganhar mais 20 mil de programa de treino. Lembrando que está tendo uma campanha, você pode ver ali do lado, experiência vezes 3. É porque se você tem jogadores que não foi ainda upado, na hora que ele acabar a partida, ele vai ganhar um bônus de experiência maior. Depois a gente tem aqui do Atalanta. Como você pode ver, ó, você vai ganhar os dois giros que eu falei, né, naquela box lá dos jogadores da Atalanta. Depois aqui a gente tem japonês. E você concluindo, você vai ganhar 60 mil GP e um giro na box do POTW, que é onde tem o Toni Kroos e tem também o Bruno Fernandes. E agora aqui por último, né, último evento contra a IA, a gente tem aqui um evento da Itália Cubri,
você concluindo, você vai ganhar 20 mil de programa de treino e 60 mil GP. E agora vamos lá para os eventos online. Começa aqui com Japanese Jota League. Ganha 50 moedas de futebol e 3 treinos de habilidade. E aqui vamos pro Italian Club. E vai ganhar 20 mil de programa de treino no desafio 1. E no desafio 2 vai ganhar um treino de habilidade. Caraca, mano, muito top. Um treino de habilidade. Jogar a parte de ganhar um treino. Vamos lá, né? Sobre objetivos aí também que veio. Objetivos que veio aí foi da Atalanta. Você marcando um gol com o Lukman, você vai ganhar um treino de posição. Nossa Deus, que grande recompensa. E aqui, se você terminar uma partida sem sofrer gols usando o Lukman, você vai ganhar um treino de habilidade. Então, que em uma partida você resolve isso rápido. Então, deixa eu só confirmar aqui. Ah, acho que você tem que marcar é 3 gols, não é um gol não. Uma marca e gols e ali embaixo aparece 3. Então você tem que marcar 3 gols com o Lukman e aqui terminar uma partida sem sofrer gol usando essa carta. Então é isso, rapaziada. Só isso que veio de novidades. Konami aí tá guardando as coisas, né? É o que parece. Vamos aguardar aí o que vem domingo. Beleza? Então, se gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e fui!